Hoje, dia 12 de julho, dia de São Gualberto. Descendente de uma nobre família de Florença, Gualberto recebeu uma educação culturalmente aprimorada, mas religiosamente falha. O amor às vaidades do mundo tomou nele proporções tais que, esquecido dos princípios morais, se entregava a uma vida de liberdades perigosas. Mas chegou a hora da desgraça, que se transformou em graça. Numa briga, faleceu seu irmão Hugo. O pai jurou vingança contra o assassino e exigiu de Gualberto a promessa de se vingar. Numa sexta-feira santa, Gualberto voltava da sua fazenda quando topou improvisadamente com seu inimigo. A estrada era estreita, não havia possibilidade de fuga. Sem hesitar um momento, Gualberto desembaiou a espada e, sequioso do sangue do inimigo, precipitou-se sobre o assassino do irmão. Este, vendo-se sem saída e sem armas, teve uma inspiração. Atirou-se de joelhos ao chão e, de braços abertos, suplicou: "Por amor de Jesus, que neste dia morreu por nós, tem piedade de mim, não me mates." Gualberto, estupefato, sem saber no primeiro momento o que pensar ou fazer, parou. Lembrou-se do grandioso exemplo que o Divino Redentor tinha dado do alto da cruz. Perdoando seus inimigos, sentiu-se tomado de grande comoção. Conseguiu dominar o impulso de ódio e vingança. Jogou fora a espada, foi ao inimigo, abraçou-o e disse: "Não me é possível negar-te o que pediste em nome de Jesus Cristo. Não só te deixo a vida, mas te ofereço minha amizade. Pede a Deus que perdoe meus pecados." Foi para Gualberto a hora da conversão. Assim, reconciliado, entrou na primeira igreja que encontrou, atirou-se aos pés do crucifixo e, em ardente oração, pediu ao Divino Mestre que lhe perdoasse os pecados. Depois, fixando os olhos no Cristo, notou a cabeça da imagem se inclinar para ele em sinal de perdão. Profundamente impressionado por esta visão, decidiu dar outro rumo à sua vida e dedicá-la ao serviço de Deus. Para esse fim, foi ao convento de São Miniato pedir admissão entre os religiosos. A princípio, encontrou a mais forte resistência por parte do pai, que estava resolvido, se preciso, a usar a força para tirar o filho do convento. Diante, porém, da sua constância e firmeza inquebrantável, desistiu deste plano. Deus é muito superior à nossa generosidade e fez com que Gualberto superasse com facilidade os obstáculos da adaptação à vida religiosa, dominasse perfeitamente os demais defeitos e até superasse em fidelidade religiosa os outros monges. Falecido o abade, os religiosos o escolheram como superior, mas ele relutou, não querendo aceitar a dignidade de superior, e retirou-se a uma solidão perto de Florença. Não tardou, porém, que viessem outros jovens atraídos pela santidade daquele eremita e pediram que os aceitasse em sua companhia. Gualberto deu-lhes a regra de São Bento e iniciou a construção de um novo mosteiro que, com o passar dos anos, gerou outras comunidades, dando origem à nova ordem chamada de Valombrosa. Assim, a providência divina exaltou a humildade de São Gualberto, tornando-o pai de muitos monges. Amável e carinhoso para com todos, era austero e inclemente para consigo. Apesar de uma moléstia dolorosa no estômago,
nunca se dispensava do jejum e demais penitências. Maduro em santidade e merecimentos, Gualberto faleceu em 1073, na idade de 73 anos. Sua ordem ainda continua em nossos dias. Amado São João Gualberto, que soubestes perdoar ao assassino de vosso irmão, intercedei por nossa Igreja, que a cada minuto de nossas vidas sejamos ajudados pela misericórdia divina e por vós, para que aprendamos também nós a graça do perdão, por Cristo nosso Senhor. Amém. São João Gualberto, rogai por nós.